Estamos no inverno, épocas de baixas temperaturas, baixa umidade relativa do ar e pouca incidência de chuvas. Essa combinação de fatores favorece a ocorrência de incêndios. Em Governador Valadares, o IEF, Instituto Estadual de Florestas, Corpo de Bombeiros e Polícia Militar de Meio Ambiente, realiza uma fiscalização em propriedades rurais como forma de prevenção. E tem uma reportagem aqui, pode balançar. Todo ano, a história se repete. Incêndios destroem quilômetros de vida na Ibituruna, que é uma área de proteção permanente e monumento natural estadual de Minas Gerais, com quase 8 mil hectares. Em 2021, ano com um dos maiores índices de queimada em Governador Valadares, 1 milhão e 30 mil metros quadrados de área da Ibituruna foram queimados. Para evitar números como esses, o IEF, o Instituto Estadual de Florestas, iniciou nesta segunda-feira um trabalho preventivo de orientação aos proprietários para alertar sobre a obrigatoriedade de medidas que previnam os incêndios, como os aceiros. A Polícia Militar de Meio Ambiente e o Corpo de Bombeiros deram suporte à ação. A gente tem visto, né, uma maior consciência da população, principalmente devido às ações que a gente vem fazendo, ações de prevenção, como a patrulha preventiva, como a campanha de prevenção que aconteceu no último sábado. Então a gente tem feito esse trabalho com todos os moradores do entorno e moradores também do monumento. Mal o trabalho começou, flagramos do alto um foco de fumaça. Se onde há fumaça, há fogo. Fomos conferir a situação. Na propriedade, as autoridades encontraram um motivo, um amontoado de mato sendo queimado. A orientação é que eles peguem essa vegetação, joguem talvez dentro de um buraco, utilizem também a compostagem. Tem várias características que podem ser feitas com essa vegetação para que não tenha mesmo um incêndio florestal. Seu Antônio, zelador da propriedade, se explicou afirmando que desconhecia o perigo. Para ele, a forma certa, até mesmo para evitar problemas maiores com incêndios, era queimar o amontoado de mato. Eu capino, ajunto o lixo para me fazer as corvadas, para me queimar o lixo, para diminuir o espaço, para não deixar ele solto, para não ter problema. E aí, se caso você deixar ele solto, se secando, aí pode vir um fogo de outra região e atingir até a gente que está trabalhando. Situações como essa, um pequeno foco que parece até inofensivo, podem gerar incêndios de grandes proporções. Só neste ano, o IEF já registrou 8 incêndios, um a menos que o ano passado inteiro. E olha que o período crítico só começa em julho. Foi em 2021 que a gente teve aí aproximadamente 10 incêndios e a gente já teve aí também mais de 1.000 hectares queimados. O ano passado a gente teve 9 registros e 100 hectares aproximadamente queimados. Já esse ano a gente já teve 8 incêndios em que, né, já teve pouca proporção de queima, mas pode acontecer mais incêndios e que a gente está se preocupando aí com o período crítico que está se iniciando agora em julho. E os institutos de meteorologia alertam para tempos ainda mais secos. Isso porque neste ano o Brasil deve sofrer efeitos do El Niño, quando temperaturas ficam acima da média histórica e a incidência de chuvas é menor. A representante do IEF alerta que os cuidados devem ser reforçados para que tragédias ambientais como já vistas na Ibituruna não se repitam. A gente tem aí uma previsão de que esse ano é um ano de mais seca, né? Então, a gente vai ter esse trabalho ainda mais árduo em questão da prevenção, porque por se tratar de um ano em que foi atípico, a gente já teve 8 registros de incêndios, pode ser que seja um ano de muita queima, mas estamos aí com essa preocupação e com esse cuidado da preservação e também levando essa conscientização toda a população. Quanto mais conscientização, né, a gente vai evitando catástrofes em relação ao meio ambiente.